tomado uma moto de assalto, aquela moto ali é roubada, comandante? Positivo. Terça-feira, essa moto está com freio sem placa, ela foi subtraída um cidadão. E hoje nós, fazendo policiamento ali no Todo Santo, quando avistamos dois elementos trafegando sobre a moto, fizemos uma perseguição, ao abordar o mesmo, um deles desceu da moto e perdeu fuga, mas foi capturado todos dois. E ao consultar no sistema do Copom a placa da moto, pelo chassi, que a placa já tinha retirado, foi consultada que era um produto de fuga. Como é que você roubou a moto lá? Como foi? Você agora negou que a moto não tinha sido roubada, agora como foi? Mas você fez o que lá? Como não, foi? Você ia trocar em entrar? Não, o senhor que está dizendo que foi o senhor que roubou. Assim? O senhor está dizendo que foi o senhor que roubou. E aí, tá. Então já a história já mudou. Ele já contou a história aqui, já está agora jogando para você. E você joga para ele. Como foi lá? Explica aí. Aí foi ele aí, não tem nada a ver, não, seu polícia. Ele é de menor, porque ele é de menor. Não, pergunte ele aí, ó. Fala aí, Rafinha, na frente dele. Foi ele. Fala aí. Que ajudou. Não, eu ajudei, não. Pergunte ele aí, ó. Pode falar. Eu ia só para mais marreira. Mas você ia trocar a moto na boca dele? Não, ia trocar, não. Ia trocar pro crack, pro droga, o que era? Só dá marreira mesmo, polícia. Ainda não, não vou mostrar seu rosto, mas você faz tempo que levaram a sua moto? Até uns 3 dias, foi terça-feira, 6h40 da noite. Cheguei para tomar um banho de praia e quando voltei a moto já estava no lugar, o pessoal gritando que tinha roubado. Você tinha esperança de recuperar a sua moto? Rapaz, eu tava com esperança, cara. Já esperança, já era o tipo de moto. Ainda, né? Faltam umas 3 prestações, mas tô pagando ainda.